Boa noite, tudo bem? Nós vamos ver hoje um aplicativo feito com WebDev, um site, onde a gente tem apenas a tela de login, a tela de index, que seria a página principal, onde teria o menu lateral, né, o cabeçalho, e o miolo, né, no caso o centro, você fica alternando o conteúdo. Foi utilizado para isso o controle de dashboard e criado aqui as páginas e pages. E essas páginas e pages eu troco em tempo de execução, a hora de clicar no menu. A parte nós temos aqui a base de dados, onde tem as quatro tabelas, né? Cadastro de usuários, usuários versus menus e menus. E o cadastro de produtos. No caso do usuário, tem os campos nome, usuário e password. Aqui tem no usuário menu apenas um ID automático. Aqui só o código do usuário e aqui só o código do menu que o usuário pode usar. E aqui uma chave única, tá? Ok. No menu, então aqui o cadastro, os menus com a sua descrição, o tipo, se é menu ou submenu, internal window, status, ordem e pai menu, né? Então, o código do pai do menu. Aqui em produtos, tem o ID, o código de barra, o código de produto, unidade, estoque mínimo, estoque atual e valor unitário. Beleza? Foi criada uma conexão. Nessa conexão é uma classic mesmo nesse momento, tá? Então, uma conexão básica. Aqui os arquivos atribuídos a essa conexão, tá? Associa-se por esse botão. Seleciona todos aqui. Adicionados. Então, eles são Hyperfile Classic. Então, aqui na nossa análise tem aqui o My Connection Hyperfile SQL. Tá? Então, para criar é com o botão direito, Connections, dá o nome, né? E ele vai ter a conexão. Criada a conexão, sincroniza com o projeto, foi colocado aqui na global do projeto, em P do projeto, code, foi colocado o modify struct, tá, de todas as tabelas, com HMS background task. E o create if not found para todas as tabelas com a senha, que é a senha, tá? Qual que é a senha do arquivo? Senha, né? As variáveis globais, né? O ID gn user ID, que é um 8 bytes do tipo int, e o array busca, né? Que acho que acabamos não usando essa variável, mas está aqui. A descrição da página e o ipage da página, tá? Então essas duas variáveis aqui que a gente vai usar elas. Aqui na página do login, foi colocado dois campos. Tá usando o Bootstrap, tá? No caso RWD do WebDev. Aqui os dois campos normal. Aqui dá para colocar a questão da senha, né? No caso aqui eu deixei texto, mas seria senha, password para não aparecer, né? Fica asterisco. E aqui no botão login, ele faz o quê? Ele tem um if, login, o nome do campo de usuário e o nome do campo senha. Se for verdadeiro, ele vai dar a mensagem que logou e vai abrir a página. Caso contrário, vai dar erro de acesso. Dentro desse login, que está aqui em local procedures, ele está lá recebendo o usuário e senha que está vindo da tela. O OK é um booleano. Eu estou verificando que com HRID SEEK é pegar um registro, né? Estou verificando dentro do cadastro de usuário, pelo campo de usuário, o campo que veio por passagem de parâmetro user e do tipo idêntico. Então, se ele for idêntico, a localização e essa informação existir e ainda
além dele achar o usuário e a senha que ele passou por parâmetro também for verdadeira, né, igual, então eu vou pegar o ID do usuário, o código 1, código 2 do usuário, e vou guardar nessa variável global. E retorno para o meu login que se deu certo ou deu falso. No caso aqui, então, entrou nessa opção aqui dentro desse if, é porque deu certo. Caso contrário, o result vai ser falso. Né? Então, na tela de login é só isso. É os três campos, os dois campos, o botão de login e essa procedure. Acabou. Não tem mais nada. Foi criado aqui as procedures, as queries, menus usuários. Dentro de menus usuários, eu tenho a tabela T3, tá? Então essa tabela T3 foi mandada toda ela para cá. E a tabela T2, que é o menu. Então essa e essa tabela foi adicionado aqui. Nisso ele já faz a correlação, né? Ele já faz o inner join aqui no código SQL, ó. Ele tem as duas tabelas aqui envolvidas. Aqui está a relação da tabela T3 com a T2, né? Pelos IDs e pelo usuário, né, com a T3, a T1 com a T3, T3 com T2 e T1 com T3. E a tabela de menu, apenas as que estão em status verdadeira, as que estão em falso, as não são exibidas. E a ordem é de acordo com como tiver lá cadastrado o código da ordem do menu, vai ser exibido a ordem que vai aparecer na tela, tá? Esse é o código SQL do menus versus usuários. Opção do menu é apenas a listagem da tabela do menu. Eu estou buscando pelo nome da descrição e apenas o menu verdadeiro, né? Digamos assim, status ativo. E ele vai trazer todos os campos que tem dentro do menu, tá? Então daí eu tenho aqui o internal window, que é o nome da janela que deve ser aberta. Aqui a descrição, aqui o tipo. Aqui o status, aqui a ordem, aqui o pai do menu, que é o código do pai. Podemos dar uma olhadinha aqui nas tabelas. Aqui é o conteúdo delas, vou dar um yes. Fechar aqui também. Aqui é tabelas. Aqui dentro de usuário, o conteúdo dela está. Vamos digitar senha, né? Senão não visualiza o conteúdo. Ok, então o conteúdo da tabela nesse caso aqui está vazia. Vamos dar uma olhada onde estão as tabelas aqui do exemplo. E pages, tá? Aqui estão as tabelas em exe, dashboard. Aqui não estão. Aqui tem elas também. Deixa eu só dar uma olhada aqui por tipo. Às vezes as tabelas ficaram na raiz, ó. Essa aqui, usuário. Senha. Essa está vazia. E essa que está aqui em exe. Usuário. Senha. Está aqui os dados. Tá, então, aqui ó, o que acontece às vezes, né? Ele tem um apontamento errado, ele está apontando para a raiz do projeto, né? Então, essas tabelas aqui, ó, que estão fora da pasta exe, né? Essa, essa e essa, são tabelas vazias, tá? Então, se nós apagar elas, não tem problema nenhum, tá? Apagando elas, você vai fazer o quê? Aqui no projeto, em description, você vai dizer o local aonde que tá os arquivos. Aqui, ó. Pá, pá, pá. Pá, pá. Aqui a senha, criar análise, UML, ficheiro, aqui, ó. Onde que está os arquivos? Está na pasta exe, né? Então, se você for, é aqui que tem que estar a pasta exe, que é onde estão as tabelinhas que estamos utilizando. Vamos lá de volta.
Botão direito, edit, senha. Tá aqui, ó. Agora exibiu certo, tá? Então, ele procurou na pasta exe, tá? Fechou. Aqui nós temos a pasta, o arquivo usuário e menus, tá? Senha. E aqui está o cadastro do que cada uma delas tem, tá? Então, cada pessoa tem acesso. No caso, o número 1 tem tudo isso aqui de acesso e o número 2 só tem isso aqui de acesso, tá? Menus, se for ver o conteúdo, senha. Então, contábil é um menu, livro razão e caixa é um submenu do contábil, então o código 1 do pai. O estoque, tá? É um menu. E o cadastro de produtos é um submenu do estoque. E aqui está o ePage, que é o nome da página que vai ser aberta, se tiver com status true, tá? Então, aqui a ordem, né, de 1, 2, 3, 4, 5, ele criou automaticamente. E aqui o pai de cada um deles. Então, só tem código no pai menu, apenas nos submenus. Tá? Simples assim. E aqui em cadastro produto, acho que só tem dois produtos aqui. Senha. Dois produtos, arroz e feijão, com os seus preços. Tá? Fechou. Aqui, uma vez executado o login, se tiver tudo certo, se ele passar pela senha, ele vai abrir o Page Index. O Page Index, ele tem aqui o controle tree, usado aqui no na opção tree. Não tem nada de mudança na propriedade padrão do objeto, só foi largado o objeto, colocado o nome trimenu. Na abertura da janela foi colocado esse cria menu, tá? E criado aqui dentro da local procedure o cria menu. Dentro do cria menu eu tenho lá pai é uma string, limpo o trimenu, do tree delete all. Pego o ID que veio lá do login, né? Então, o login tem essa informação aqui. No caso, vai vir o número 1 para Adriano, 2 para Juliana. E ele vai aplicar na query e vai fazer a filtragem. Uma vez feita a filtragem, vai fazer o for em cima da query do usuário e ele vai verificar se deu certo, se existe informação, hfound, existe retorno. E se esse usuário, se essa opção do menu é do tipo menu, então ele vai cadastrar o tree apenas dessa forma. Caso ele é um filho, né? Então ele é um submenu, ele vai colocar, então daí o nome do pai, tab, o nome do item do submenu. Tá? Então, como ele está em ordem, né? Por ordem de pai, né? Ele faz esse order by, ele vai fazer o processamento do menu e vai criar certinho. No final, ele vai, se der algum erro, ele vai exibir aqui, mas é para dar tudo certo. Então, essa aqui é a criação do menu em tempo de execução. Ele vai dando um tree ADD, certo? Esse aqui é o nível 1 e esse aqui é fazendo o nível 2. Tá? Feito o tree ADD, então está criado o menu. Quando clicar no menu, daí tem um evento aqui. A gente colocou o seleciona menu. Então aqui nós vamos para o seleciona menu. No seleciona menu,
Eu tenho o Tree Select, ou seja, o que o cara clicou no menu, né, a opção, vai para essa descrição, eu extraio do que ele clicou, fazendo o extract string pela palavra tab, né, porque vai estar lá com tab, o tab vai estar dessa forma assim, ó, com tab, tab, e daí livro razão, né? Opa. Tab, livro, razão, né? Então eu quero só esse pedaço daqui para cá. Então eu faço last rank, ou seja, o último tab, e daí daqui em diante eu vou pegar a informação. Feito isso, aqui em descrição, eu vou atribuir para o parâmetro da query. Né, nessa forma de atribuição, tá? Ele não permite injector SQL, tá? Então fazer injector SQL dessa forma é impossível, tá? Então ele faz uma verificação da informação, né? Tem um vídeo, se não me engano, da PCSoft que fazendo dessa forma do que escrevendo aqui. O parâmetro, você está protegendo o teu software, tá? Isso é uma técnica legal. Daí aqui você está fazendo o exec query, a query opção menu, a conexão, query default, query com correction, extrude. Se o for each da query tiver informação, né, hfound, verdadeiro, e o internal window é diferente de vazio, também para evitar erro. Ele vai fazer o quê? Ele vai pegar o que veio da query, que é da internal window, e vai colocar nesse IP de nome. Então eu tenho o S descrição e o S IP de nome. E faço um execute process para não dar uma piscadeira na tela. Eu faço com a execução através de um botão. Então vamos lá atrás desse botão. O botão abrir e page. Então, esse botão está aqui embaixo. Está aqui, ó, o botão abrir e page. Code. E aqui eu tenho uma procedure que é o abrir e page, que pega a descrição que eu tenho lá daquela query lá, o IPage dessa página. E vamos nesse abrir e page. E ele faz o quê? Se as informações, né? Aqui até é interessante colocar dessa forma. End. Descrição diferente de vazio. Eu vou limpar o dashboard, tá? E vou adicionar o no na página o dashboard, a página interna que está vindo, né? A página interna e a descrição dela nessa ordem, tá? E se tiver tudo certo, vai exibir o dashboard. Caso contrário, né? Você pode fazer aqui um else. Você vai esconder, né? Você pode esconder, tá? Então aqui você pode dar um false, tá? Então isso vai garantir aqui essa opção aqui, essa variável, vamos colocar aqui em cima, que daí ela vale para as duas condições. E aqui é sem isso aqui, tá? Então, isso vai permitir, né, esconder o dashboard, tá? Acho que até aqui vai esconder o atual. Não, nem precisa isso aqui, tá? Pode deixar dessa forma aqui, beleza? Se quiser colocar esse ID, o IDGET, para saber qual foi o último que foi executado, numa forma global, vamos tirar ele daqui, ó, e colocar aqui no projeto, no code, e colocamos ele aqui. Pronto. Então ele vai estar iniciando em zero e fica global isso aqui. Daí a gente até pode colocar um GN aqui de global. Vai dar erro, né? Daí não vai achar. Não. Vamos ali no GN.
colocamos ele aqui, então ele passou a ser global, aí não vai dar erro. Esse código aqui é um código que eu estava fazendo teste, e esse aqui ele está um pouco maior do que devia estar. Salvou, está sem nenhum erro o projeto, tá? Fechamos aqui, fechamos aqui. Então, o que que vai acontecer? O cara faz uma página só, faz um login e um index. Poderia fazer numa page, né, com um plano? Poderia. Daí deixaria numa página só isso tudo aqui. Não teria duas, uma só. E daí aqui a alternância entre cadastro de produto, livro caixa e livro razão. O cadastro de produto a gente fez com página dinâmica, tá? Com zoning, tá bom? E aqui a gente marcou a opção para ter planos, ó. Foi ativado os planos, tá? Fechou, fechou. Vamos rodar para ver como ficou o projeto. Deu gol, né? Vamos colocar lá Adriano, tá? Senha 1, 2, 3. Login. Carregou a página, né? Login com acesso. Beleza? Aí vamos aqui em Contábil, Livro Razão. Olha lá, apareceu Livro Razão aqui no meio, né? Livro Razão, Livro Caixa. Aqui, estoque. Clicou em cadastro produto. Não. Abriu o cadastro produto. Vai para o plano 2. Foi para o plano 2. Né? Aqui se poderia ter o update. Volta para o plano 1. Vai para o plano 2. Né? Então, tá bem bacana. Ó. Você tem uma barra de menu. Né? Pode ser do tipo trick, né? A gente fez aqui. Ou botões. Ou options. Né? E fazer o menu dinâmico como a gente propôs dessa forma. E ele vai fazer a troca do miolo do site, né? Você só troca o internal page, né? Você tem uma página mãe que dentro tem as páginas filhas, tá? Na questão do 23, a parte de responsividade ficou melhor do que na 22. Então resolve alguns probleminhas, né, usando essa técnica. Foi repassado isso para a PC Soft e eles gostaram da ideia, né? A gente teve que ver se melhora essa opção aqui, né? Aí a gente coloca talvez um exemplo dentro do projeto do WebDev da próxima versão. Vamos fazer agora um cadastro, né? Então vamos aqui em Pages, New Pages, e vamos fazer uma página normal. Interna, RAD, vamos fazer uma table, tá? Então, fazendo uma table do cadastro de produtos, tá? Todas as opções, o ID do produto, e ele vai criar a table do produto. Essa página que ele está criando, ele já vai trazer toda a programação prontinha, a gente vai recortar daqui e vamos trazer ela para nossa página interna. Então aqui ele criou o table, mas não criou o nosso update. Vamos fazer agora um novo. Vamos fazer o Fisher, tá? Então também em cima do cadastro clientes. E vamos juntar aí cadastro de produtos, né? Em cima do cadastro de produtos. Vamos avançar, tal. Criou. Criadas as opções e tal, toda a programação já está feita. Agora vamos pegar de table, vamos selecionar o table e vamos selecionar aqui os botões referentes, tá? A princípio seria só isso, só aqui. Vamos dar um copiar e vamos no cadastro produto. No cadastro produto, tá? Vamos colocar aqui mais para cima esse título aqui. Esse botãozinho aqui que vai para o plano, vamos colocar aqui em cima e vamos colar o table aqui na camada 1. Tá? Colocado, então aqui vamos traduzir.
novo. Vamos colocar incluir. Alterar. Excluir. Eu vou tirar aqui o imprimir, que nesse exemplo não é necessário. Aqui vamos dar uma esticada. Não, tá bom assim. Aqui, ele tá fora da tela. Então vamos reduzir um pouquinho. Beleza, agora ficou show. Vou colocar aqui. Aqui mais pro lado. Aqui o que ele vai fazer no incluir? Code. Ele está dando um agarras, ou a mesma coisa que o agarreset na tabela. Deixa eu já converter aqui para inglês, ó. Converter projeto para todo projeto para inglês. Então ele vai converter todo o código para de francês para inglês. Fechou aqui. Vamos lá. Agarreset e page display. Só que em vez de dar o page display aqui, seria o quê? Seria o nome da janela, né? Aqui vai para o plano 2. Então esse código que está aqui, ó, é o que vai nesse código do incluir. É isso aqui, ó. Tá? Vai para o plano 2. O alterar, mesma coisa. C tabela tal table produtos. Tá certo. E aqui vai para Fisher 4. Não, vai para o plano 2. E o excluir, ele tá como? Yes, no, né? Então deseja excluir. Deseja excluir o produto. Tá? Daí ele vai apagar o produto e vai dar um atualizar na table. Tá? Caso contrário, não foi possível excluir. Não foi possível excluir. Fechou. Então, o plano 1 está ok. Agora nós vamos apagar esse botãozinho aqui que não precisa mais. E vamos para o plano 2. E vamos trazer agora do Fisher os campos do plano 2. Que vamos transportar daqui para lá. E essa página já podemos excluir. Tá, daí tá aqui os dois botões, Ctrl C, tá? E vamos para cadastro produto. Isso aqui vai para cima, isso aqui vai para cima. Não reduzir aqui. E vamos dar um Ctrl V. Então veio os campos. Vamos abaixar só um pouquinho aqui. Então aqui tá o gravar. E o cancelar, né? Então aqui é cancelar e esse aqui é o gravar. Esse aqui é o botão que vai fazer voltar para o plano 1, tá? Vamos dar um copiar. Podemos já até apagar ele, não vai ser mais necessário. Então cancelar. Aqui em código, em vez de fazer tudo isso aqui de código, display, page, previews, aqui seria isso aqui, ó, tá? Página 1, tá? Aqui acho que permanece igual, e o gravar, ele vai fazer o quê? Vai page to file, hsave no produto e vai voltar para o plano 1, tá? Daí caso contrário, erro de integridade, tá? Fechou, né? Claro que o exemplo é bem básico, né? Vamos minimizar aqui as IPages. O page modal podemos apagar do disco. Tá? Esse aqui podemos apagar do disco
aqui, esse aqui fica, esse aqui podemos apagar do disco. Então, o nosso site se reduz em duas páginas, que é o index e o login, e aqui o cadastro de produto, ele já está aqui na camada 2, os campos de update, e na camada 1, a listagem. Tá? Vamos ver se está funcionando. Tá? Então, yes. A princípio está tudo certo. Vamos dar um projeto recompile. Aqui na versão 23 o recompile está quase escondido aqui. Tem que dar uma verificada se na versão mais nova não tem esse erro. Vamos dar um go e vamos ver se está tudo ok. Tá. Então, Adriano, senha 123, login, tá? Estoque, produtos. Apareceu, ó, arroz e feijão, tá? Clicou no arroz, né? Alterar. Não veio o valor. Clicou no feijão, alterar. Não veio o valor. Tá, vamos ver o porquê que não está vindo, tá? Vamos fechar. Aqui, ao clicar, ele está. Vamos ver aqui. O incluir, ele tem que vir vazio mesmo. Só vai para o plano 2. O alterar, ele vai pegar e vai fazer o quê? Ele vai fazer um. Table to screen, file to screen, né? File to screen, né? E para isso nós vamos estar pegando o registro, né? Então href seeking dos produtos, vírgula, o ID do produto, vírgula, o ID que foi clicado, vírgula, option idêntico. Tá? Então isso vai fazer com que ele pegue. Esse ID aqui, ó, vai vir da hora que clicar no browser, né? Então, botão direito, code, e aqui no selection, né? ID igual a table underline produtos cochete, de novo a palavra table T04 produtos ponto, opa, aqui apareceu um menos ponto, o código do produto. Esse ID a gente vai colocar ele como o local da página. Então, ID is int. Vamos testar de novo. Vamos dar go senha. 1, 2, 3. Login. Estoque. Cadastro produto. Vamos dar um alterar. Agora veio, ó, arroz. Cancelar. Vamos clicar no feijão. Alterar. Feijão. Então tá certinho. Gravar. Vamos incluir. Opa, veio com dados, né? Teria que estar limpar. Então vamos fazer o seguinte. Então no incluir, ele está dando HR7, mas os campos estão preenchidos, né? Então tem que fazer os campos da tela, que é do produto, tem que ficar em branco. Tá? Então, aqui estão os campos e aqui igual vazio. Tá? Igual vazio, igual vazio, igual vazio, igual vazio, igual vazio.
A princípio é isso aqui. Aqui no caso seria o nome dos campos, né? Então, na página 2, os campos estão com qual nome? Eles estão com o nome SAI. Aqui esse está como LIB, tá? Então, voltamos para página 1. Então, no incluir, temos lá LIB. Está aqui ele, vai estar igual a 0. E aqui vai estar escrito, em vez disso, SAI. Tá? Isso é questão por causa que é a versão francesa, tá? Então, sai. Aqui, deixa alinhadinho. Tá? Stop. E vamos ver se vai funcionar. Vamos salvar. E está feito o exemplo. Então, Adriano, a senha, 123, login, estoque, cadastro produto. Abriu, vou dar um incluir, veio os campos em branco, vou colocar lá 789, 567809, produto macarrão. Macarrão, unidade pacote. É, ou 1 quilo, né? Um pacote mesmo. 5 unidades, estoque atual 20, valor unitário 5,50 e gravar. Tá? Não atualizou, então esquecemos aqui, dá um refresh. Vamos lá. É, cadastro produtos na página 2. Gravar. Pode. E queremos que ele dê um refresh. Realmente não tem. Então tem que fazer um table display. Daí da table produto, vírgula. Aqui que tem. Vírgula. Tá. Execute query. Table display e de novo a mesma linha, só que tá init, tá? Agora vai dar certo. Isso aqui você pode pôr também, esse atualizar no, na camada 1, que é no incluir, não, no incluir tá certo, no alterar vai dar lá também, é só no excluir. No excluir ele vai ter que ter. Aqui ele até tem, ó, tucurrente, né? Delete. Se quiser ainda mais isso aqui para reforçar a atualização. Salvou. O alterar vai estar sendo feito pelo mesmo botão gravar, que ele é tanto inclusão como alteração, porque ele está fazendo hsave. Tá? E faltava essa linha. Esse return aqui ele vai depois, tá? A ordem, a precedência aqui dá diferença, né? Senão ele chega nesse return e ele não faz a atualização. Vamos fechar e vamos fazer o nosso último teste aqui desse exemplo. Aqui, Adriano, 23. Vamos clicar no olhinho, lá aparece. Login, estoque. Das produto. Vamos incluir, veio branco, e coloca lá a carne de pescoço. Ah, não, aqui é o código, né? 24578. Tá? Então, nome do produto: carne de pescoço de frango. Tá? Unidade: mínimo de 10, estoque atual tá 30, valor unitário R$ 10. Daí gravar. Olha lá, carne de pescoço de frango. Ah, eu quero excluir a carne de pescoço de frango. Ó, tem certeza? Yes. Tá excluído.
para incluir carne de. Opa! 1, 2, 4, 5, 7, 8, que é o código de barra, né? Nome do produto, mocotó, mocotó. Unidade, quilo, né? Quilo do mocotó. Então, 10 quilos, tem 20 quilos e o valor unitário é R$ 5. Gravar. Tá lá. Então, o que que foi feito desse projeto? A gente tem uma página fixa, o conteúdo interno ele é alterado, apenas ele, né? A página permanece uma só. E a gente tem uma diminuição de código no nosso projeto, tá? Então, é uma forma diferente de fazer páginas, né? Usando a opção de criar a página usando a opção de criar página com dashboard, tá? Então, nós temos a página index. Aqui foi esticado o dashboard para ocupar toda a área da tela, tá? Deixado a ancoragem ao máximo, tá? E isso ficou de uma forma assim bem bacana, né? Você consegue trocando o miolo da página com esse pouco de código aqui. Então a gente fez o abrir e page, o criar menu, tá? Que daí faz o menu dinâmico, né? A arvorezinha. O criar menu em direction, a gente começou a fazer, né? Depois talvez a gente faz um próximo momento. Busca menu, né? Então ele vai fazer a busca do menu e fazer um TR-click na execução. Vai ter um botãozinho oculto lá que faz a execução e eu seleciono o menu, tá? Então, com um dashboard, um tree e dois botões aqui escondidos, né? Aqui bem pequenininhos, né? Tem dois botões, acho que é um só, né? Na versão final fica um botão só. Faz com que o processo ocorra e não dê piscadeira de tela e funcione. Tá? Espero que tenham gostado do exemplo e um forte abraço. Até mais.